Galera, antes de mais nada e antes de ir para um assunto do vídeo de hoje... Cara, a última vez que eu vim no Kidrop, eu prometi que eu iria abrir a caixa holográfica mais cara de 150... Não, 150 não, 1.500, 1.500 reais. Vamos abrir uma dela antes de começar o vídeo de verdade, velho. Vamos ver, vamos ver de qual é que é aqui. Caixa de 1.500 pila pra começar o vídeo. Ó, oh, entrou um player, nem precisei encher uma bot. Vamos ripar ele, vamos ripar ele. Em 3, 2, 1, faca! Isso! Isso! Assim que se começa um vídeo, meu amigo! Mas não foi um lucro muito grande, né? Nossa, não foi muito lucro, né? Gostei 1500, fiquei com 1700. Ah, tô triste. Galera, no vídeo de hoje era para eu abrir as caixas mais caras do Pidrop e comparar elas. A caixa de 2050, a caixa de 2020, a caixa de 1.500. Mas eu postei um vídeo mais cedo no canal. E aí eu fui assistir o vídeo novamente. E eu me peguei prestando atenção nessa P2000 Fire Elemental. Eu falei, cara, eu preciso pegar esse skin pro meu inventário azul. Vai combinar muito com ele. E aí eu mudei totalmente aqui o rumo da minha vida e vou pegar esse skin. Vou tentar pegar, mas tenho certeza que eu vou conseguir por dois motivos. O primeiro é pra entender por. Por que, que essa P2000 Fire Elemento tá valorizando muito no CS2? E o segundo motivo para entender se o meta agora é usar a P2000 e não USP. Porque aparentemente a P2000 tá pegando no CS2. Vamos comprovar isso aqui. E, bom, vamos lá. Eu vou achar uma caixinha aqui barata, mano. Uma caixinha de 39 pila, mais ou menos, tá bom, eu acho. Vou chamar o bot aqui e vou fazer uma batalha para dropar quatro skins e pegar as quatro skins do bot e já mandar direto para o upgrade pra gente tentar pegar essa P2000. Porque eu vi que tem ela aqui no K-Drop. Seria interessante. Fazer um upgrade com uma chance baixa para pegar ela e retirar aqui já e ver se ela pega ou não pega a P2000. Mano, vamos lá. Nossa, R$70,00 essa AP Até já é minha essa batalha. Já era para você, bot. Dropou skin igual a minha, beleza. É só o bote dropar uma skin mais ou menos barata na última caixa. É nossa. Beleza, vamos pegar essas oito skins. Opa, mais uma mapzinho legal. Galera, antes de gente fazer o upgrade, só queria lembrar para vocês, mano: usa o cupom Luguinha aqui no que drop Você vai garantir 10% de bônus. Depositando 10 reais, você vai ganhar 11. Vai ganhar os pontinhos do evento. Ganhar as moedas douradas e vai poder participar de todos os sorteios que eu estou fazendo e vou continuar fazendo. Links na descrição, participem, já já acabe. Se você não entrar, você vai ficar triste. Ó, vou pegar essa skin mais baratinha que tá aqui na segunda página e vou buscar por Fire Elemental. Ó, a gente tem ela. Infector New, apenas 140 reais. É meio barata essa P2000, cara. Eu entendo por que, que ela tá valorizando, porque ela é barata e tá tendo muita demanda. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar pegar ela em Minimal Wear. Eu quero 30% de chance. Não dá pra adicionar um pouquinho de grana? 30%, 29%. Se eu pegar em Memorial, eu já vou mandar ela para a Factor New, pra ter um pouquinho de emoção aqui, tá ligado? Vamos lá, vamos lá. 28%, eu acho que dá pra gente ganhar já de primeira aqui. Oh. Ou não. 25% de novo, não é possível que eu não vou acertar. Quer saber? Tô sem paciência, sem paciência nenhuma. 29% pra Factor New direto. Meu Deus do céu, velho. Ultimamente eu não acerto os upgrades nesse site, velho. Não, eu vou conseguir um upgrade com chance baixa, eu vou conseguir, velho. Meu amigo, se cai fora, eu juro que eu ia ter um treco. Beleza, beleza. Ó, galera, pedi a skinzinha aqui. Enquanto ela chega no meu inventário, eu vou fazer mais uma batalha. Eu vou abrir duas agora. Duas dessa caixa aqui holográfica de 1.500 reais, velho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Por favor, não ripa, por favor, não ripa, não ripa. Não ripa, não ripa, não ripa. Vai. Print stream versus faca. Nossa, 100 reais de diferença. Vamos dropar uma faca. Vai, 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 vai. Luvas. Ah, tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem, velho. Vou ripar. Nossa, mano. Não perde, não perde, não perde. Vai, faca, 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 faca. Nossa, luva versus Alp. Beleza. Minha luva vale um pouquinho mais do que a WP, só agora faca, faca. Vulcan versus luva. Ganhamos. Ufa. Uh! Ufa. Vente, como quem não quer nada, eu vou tentar abrir uma dessa caixa contra dois bots. Só que eu vou colocar no modo underdog e vou tentar recuperar o prejuízo daquela batalha que eu perdi, velho. Vai, vamos, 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 vamos. Vamos dropar uma coisa ruim. Coisa ruim pra mim. Coisa ruim, coisa ruim, coisa ruim. Ah, não, velho. Empatou com o bot da direita. Vai tirar na moeda. Ah. Mais uma batalhazinha aqui, mano. Mais uma batalhazinha aqui pra recuperar o prejuízo. Vai, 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 vai. Caixa da katana. tem o Cal. Beleza. Ai, a USP, velho. Sem conta a mais. A caixa é de 1.500. Vai. que rabar é o nome dela. Ela, que delícia de batalha, velho. Que delícia. Galera, eu acho que tá tendo muita demanda até no que drop pra pegar essa P2000. Tá falando que tá enviando pra mim ali, mas ainda não chegou. Pela primeira vez tá dando uma demorada. Eu vou abrir umas caixinhas da Katana enquanto isso. Vamos confiar nesse modo underdog aqui, mano. Dropar skins ruins pra ganhar do bot. Vamos lá. Bora. Caixas holográficas. Não me decepcionem, velho. O bot começou bem. É, mesma coisa praticamente. 15 reais de diferença. Segunda caixa. Vamos lá. Beleza. Minha cara não vale tanta grana assim. Hum, ele pegou M4 que não vale tanto. Veio uma Warn, batado praticamente. Boa, botezinho! Boa, porra! Vai, bot. Vai, bot. Brilha. Nossa, essa batalha aqui foi boa, meu amigo. Galera, chegou aqui a trade. A P2000 Fire Elemental adesivo holográfico. Ó, vamos dar uma olhada aqui de qual é que é. Eu vou aceitar logo. A gente vê dentro do jogo, tá? Mas eu já vou aceitar aqui porque adesivo holográfico não é todo dia que vem, não, mano. Ó, tá na mão aqui. Essa P2000 veio com três adesivos. Agora eu não sei o que fazer, velho. Ficaria mais feliz se fossem três adesivos iguais, né? Mas, ó, um floatzinho bom, 0.04, ok. Pouco desgaste. Eu vou pesquisar aqui para ver o preço desses adesivos para decidir se eu raspo algum ou não, mano. Um é o Firestarter holográfico. Esse adesivo tá valendo 28 reais na Steam. Só que ele não tem... Muita cara de holográfico. Eu acho que é um holográfico mais antigo, assim, e tal, sabe? E aí, o adesivo da Vitality holográfico de Soccer Home 2021 eu acho bonito, só que ele não é tão caro. Ele custa 26 reais. Nossa, esse sticker é lindo. Tô pensando em completar esse craft aqui, colar mais três Vitality, mano. Eu acho que é uma ideia boa. Ó, galera, no momento, a P2000 tá assim, mano. E essa daqui vai ser uma play skin que possivelmente eu use bastante, caso eu goste dela no meta atual aí do CS2. Esses dois holográficos ali, Firestarter, eu não. Gostei. O Vitality, eu quero ver como é que seria com quatro Então, eu tô num server aqui e eu vou jogar fora essa P2000 e vou craftar aqui uma, como ficaria se eu aplicasse mais três Vitality. Nossa, pior que fica muito bom, velho. Lembra um pouco a minha Glockzinha lá que eu apliquei uns adesivos e tals, né? Eu acho que isso daqui vai ficar bom, velho. Vamos fazer? Vamos fazer, mano. Vamos fazer, velho. Por que não? Olha que louca que fica essa skin, tipo Fire Ice, tá ligado? Eu gostei, mano. Eu gostei. E eu quero testar em breve, em a P2000 tá melhor do que a USP no meta. Deixa eu comprar três adesivinhos da Vitality ali, a gente já volta. Então vamos lá, galera. Vou remover esses Fire Starters aqui. Esse adesivo tá meio nada a ver. Bora tirar eles. Um já foi. Agora tirar o outro. O bom é que agora não tem como clicar errado no adesivo que você não quer remover, né, mano? Gostei, gostei. E vamos aplicar aí mais três Vitality holográficos. Essa skin vai ficar louca, velho. Vai ficar louca. Eu nem tava pensando em fazer isso. Nem tava esperando fazer um craft nesse vídeo. Mas apareceu aí o Oportunidade e eu acho que vai ficar muito louca, mano. Vai ficar top com esses quatro stickerzinhos aí holográficos da Vitality. Tá lá, tá feito o craft. Cara, esse efeito holográfico é muito bom desse sticker. Aí, galera, esse foi o resultado do craftzinho. Acho que ficou bem legal, mano. A combinação dos efeitos holográficos do sticker com as cores da P2000 ficou muito bom. Agora eu vou testar a P2000, vou ver qual que tá no meta, se é ela ou se é a USP. Deixa aí nos comentários o que é que você tá achando, qual que tá mais forte, se você testou as duas. Aí a gente se vê no próximo. No próximo vídeo. Não esquece de deixar um like. Tamo junto. Falou.